jornada da família realizada pelo pastoral da família de Caiado de Jogos. É uma alimentação de fé, de esperança, família, valores para a vida aproximada. Estamos todos aqui, reunidos, todas as palavras da nossa querida Vitória de Santa Cruzão, e mostrando fé, esperança. O momento da violência pode ser difícil no nosso estado, no nosso país. O momento das drogas é muito difícil para os nossos jovens. Mas nós estamos aqui, família de Deus, família reunida, para pedir e clamar ao Senhor. Que o Senhor tenha de misericórdia de cada um de nós. Que o Senhor tenha misericórdia dos nossos jovens. E nós temos que fazer a nossa parte. Saia de sua casa, pai. Saia de sua casa, mãe. Converse com os jovens. Converse com seus filhos. Porque se você não conversar com seus filhos, é o traficante que vai conversar. Se você não conversar com seu filho, é a garota de programa que vai conversar. Pai que está aqui, seja a cabeça da sua casa. Ame a sua família, ame a sua esposa, assim como Cristo amou a igreja. E mãe, você que está aqui, seja uma mulher sábia, seja uma mulher de Deus. Leve a sua família, leve a sua família, leve a sua família ao encontro do Senhor. Leve a sua família, família que está aqui é